Estamos de volta aqui na Arc Design. Hoje é a maior sensação aqui em São José do Rio Preto, mais precisamente no Rio Preto Shop. E hoje a Deluxe está acontecendo aqui pela primeira vez. E, lógico, por ser a primeira vez que está acontecendo aqui, tinha que trazer uma grife que fosse famosa mundialmente. Então nós trouxemos hoje aqui a Chanel. E, lógico, representando aqui a Chanel, já que você foi modelo Chanel, sim, sabe de toda a história, do início ao fim, que é Laura Vi. Eu queria que você falasse um pouquinho para mim, como é que é para você vir hoje representando essa grife? Pois é, foi interessante porque foi uma coisa natural, eu não tinha essa intenção, mas por ter trabalhado dentro da Maison Chanel em Paris, por ter tido essa imersão lá dentro, por conta de uma peça que nós fizemos, a Mademoiselle Chanel, lá em Paris, com a presença de Karl Lagerfeld, já tinha desfilado também Chanel antes em Nova York, eu acabei me inteirando muito da história da Chanel, fui estudar, então hoje realmente eu sou uma grande conhecedora da história de Gabrielle Chanel, muito mais do que da empresa. A empresa se mantém muito bem, muito viva, com as criações que a gente ainda gosta, né, Cida? Mas a Gabrielle, a Coco Chanel, como todo mundo chama, foi uma mulher sensacional. Ela deixou muitos ensinamentos, além das criações de moda que a gente ainda usa. Então, para mim, estar aqui representando um pouco deste mundo da moda e contar a história dela, um pouco mexida com a da minha, com as minhas coisas também, com a minha trajetória como modelo, é uma realização, né? Passar conhecimento adiante, assim. Eu acho que ela merece sempre. Mas, ô Laura, você já deu uma volta aqui pela Arc Design. E aí, gosta de decoração, arquitetura? Adoro. Não, adoro decoração, adoro arquitetura. Adoro, na verdade, quando a gente trabalha com moda, a gente gosta de beleza, de estética. Então, o cenário, a arquitetura e o design fazem parte deste mundo, né, Cida? E aqui eu vou te falar que muito interessante ver o trabalho dos arquitetos aqui em Rio Preto, lindíssimo. É claro que eu acompanho a Casa Cor lá em São Paulo, aí eu acompanho outras questões quando eu viajo para fora do Brasil. E aqui a gente teve uma simbiose muito bonita, porque as cores da Chanel, como você sabe, preto, branco e o bege, e muitas vezes, claro, entra um azul marinho, entram outras cores. Mas de uma maneira geral são essas as cores básicas, né? Então a gente tem aqui uma simbiose muito linda, porque as escolhidas a dedo, todo o mobiliário para que ficasse de acordo, né, equilibrado, em harmonia com as histórias da Chanel. Então tá muito linda a mostra. E não só aqui, toda a mostra tá super bonita, acabei de conhecer, fui para lá, fui para outros ambientes. A gente fica, né, querendo colocar em prática essas ideias. Olha, seja bem-vinda. Obrigada. E volte mais vezes, né? Vai ser um prazer, vai ser um prazer. Tô adorando estar aqui. Obrigada, Cida. É isso aí, o programa continua daqui a pouquinho. A gente vai falar com Carol Carvalho. À frente desse evento super chique, aliás, ela sempre domina o mercado chique da cidade, Carol Carvalho. E hoje, Chanel sendo homenageada, né? Sim. Aliás, já era tempo, não era não? Ah, somos garotas Chanel, não somos, Cida? Já estou com você meus... mais que eu. Ah, Chanel não tem idade, né? Tem estilo. E essa noite é uma noite muito especial para mim. É uma experiência que eu fiquei 2 anos formatando, por causa da pandemia, nós paramos. E aí agora a Laura vive em coroar como speaker. Ela tem uma história muito entrelaçada com Chanel. A mulher que mais desfilou Chanel, conheceu Lagerfeld, dá palestra sobre o tema, é professora da FAP também. Enfim, e é uma modelo, uma mulher linda. E veste muito bem Chanel. Então, eu estou muito honrada de tê-la aqui conosco. Eu e a Ana Cristina Jalles estamos muito felizes. Bom, Deluxe mais uma vez abafando, né? Hoje trazendo mulheres... Aliás, eu estava olhando ali o mailing e, por incrível que pareça, a maioria delas tem... algo da Chanel, ou uma bolsa, sim, ou um lenço, um perfume, todo mundo tem uma Chanel, né? Você também tem. Eu tenho. Eu tava contando pra ela, eu tenho 2 bolsas.
Até eu ia trazer, Cassi. Mas é porque sempre eu guardo no cofre, né? Ah, louco, tipo, precavida, mas de bom tom, né? Bom gosto, Acida. Então, nossas convidadas hoje, eu fiz um mailing muito especial focado nisso, em mulheres que gostam de Chanel, que apreciam a marca, que tem algum item. Então, eu achei super bacana esse mailing, tá bem legal, essas nossas convidadas, que você conhece muito bem. Mas olha, hoje à noite... Está assim, preparada com muito carinho, sempre muito chique, né? Tô vendo aqui a Ótica Rio Preto, exato, trazendo aí esses um óculos, brinde. Esse óculos também é da Ótica Rio Preto? Sim, Óticas Rio Preto, representante autorizada Chanel, aqui no Rio Preto Shopping. E a noite só está começando. Pois é. Então eu quero cumprimentá-la mais uma vez. E o próximo já tem? Sim, temos uma programação intensa. Temos dia 10 uma super experiência e dia 17 e 18 temos uma experiência Espanha, Cava Espanhola. 10 de agosto? Tudo. É, 10 de agosto, 17 e 18. Ana Cristina está muito animada. Sempre está animada. Sempre, é minha dupla, minha partner. E ainda juntou com você. Ah, não tem pra ninguém. Exatamente. Eu acho que é o shopping mais festivo do Brasil. Né, Cida? É, tem aí. Eu, tem você, tem a Ana. Um beijo, querida. Um beijo. Sucesso contínuo aí pra você. Nós, pra nós. Viva Chanel. Daqui a pouco a gente volta. Não saiam daí. Eu sempre tenho novidade pra trazer pra todos vocês. Mais uma vez, o programa aterrizou aqui no Ateliê da Imagem. E quando a gente fala Ateliê da Imagem, a gente só pensa no luxo, no profissionalismo dos profissionais até que convivem aqui, que trabalham aqui, porque são responsáveis, são conhecidos na cidade, na região inteira, pelo talento, pelo trabalho que eles realizam, que eles procuram deixar cada vez o povo mais bonito, tanto o homem quanto a mulher. E hoje, lógico que a gente tinha que vir aqui e bater um papo com a doutora Alessandra Cesário. Doutora Alessandra Cesário faz parte desse staff aqui da Ateliê da Imagem como médica dermatologista. Ela é uma das mais queridas aqui de São José do Rio Preto, é uma das minhas, porque eu tenho algumas médicas e médicos que cuidam de mim, que acham que eu tenho que melhorar cuida do cabelo, cada um faz um pouco de coisa para ver se a gente melhora. E eu estou muito feliz de estar aqui com você, doutora Alessandra, porque a gente sempre que pode vem aqui. E hoje, lógico, a gente veio, voltou aqui para você contar um pouquinho para a gente o que, que nós estamos trazendo de novidade, porque o que mudou, de repente, desde a sua formatura? Você formou-se quando? Me formei em medicina em 2001. Poucos anos, né, atrás, né, Cida? Parece que não, mas... Em torno de 20 anos, né? É. E mudou muito a dermatologia, né? Terminei dermatologia em 2006, que eu fiz residência de clínica médica e de dermatologia. E lá, por exemplo, em termos da face, né? Do rejuvenescimento global da face. Antigamente, a gente só tratava o sulco. No máximo, era um preenchedorzinho de lábio. Hoje em dia, não. O modo que nós vemos o rejuvenescimento e tratamos a face é muito diferente. Então, hoje em dia, a gente sabe que a formação do sulco é pela queda dessas estruturas. Então, a gente trata a causa de formação do sulco, que é o envelhecimento, a diminuição da sustentação dessa região facial. Então, hoje em dia, a gente não só corrige o problema, mas a gente atua na formação do problema. Agora, quando é que a pessoa percebe que ela está precisando fazer um tratamento dermatológico para rejuvenescer? Isso é muito individual, mas as pessoas que notam flacidez, desenvolvimento de rugas, vão franzir o rosto, já começa a marcar aquela ruguinha a mais, esse tipo de paciente precisa realmente procurar atendimento dermatológico. Eu sempre acho que tanto a cirurgia plástica como a dermatologia, elas caminham juntos. Sim. Mas uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. É isso mesmo, né? Exatamente, de repente. Exatamente, Cida. Acho que são especialidades complementares. É. Né? Então, chegou um ponto, né, no procedimento cirúrgico mais agressivo que nós realmente deixamos para o cirurgião plástico atuar. E aqui nós temos o Dr. Renato Freitas. Dr. Renato, né? Freitas, né? Grande expert. Cirurgião, expert em cirurgia plástica daqui de Rio Preto. Agora, doutora,
Hoje, Botox ainda continua em alta? Os homens têm procurado você? Sim, porque o Botox, ele lida com a ruga de expressão. Então, quando o paciente tem rugas que exacerbam na expressão facial, né, faz aquele movimento, marca tudo aqui, área dos olhos, então a primeira indicação realmente é o Botox, realmente é a toxina botulínica. E os homens procuram, sim. Agora, e aquele tratamento que parece que a pessoa está fazendo uma troca de pele, de repente? Sim. Fica lá, a gente fica às vezes até... Eu nunca fiz, mas de repente eu já vi pessoas que fizeram que ficaram assim, 10 anos mais nova. É isso mesmo, né? Ah, existem vários tipos de laser, laser de CO2, alguns fracionados que realmente trocam a pele e deixam, quando a pele volta ao normal, cada vez mais rejuvenescida. Que tratamento que você fez, o último que você fez em mim? O Sil, nós usamos um esvaziador facial, né? Em regiãozinha da face que precisava diminuir um pouquinho a gordura, e nós fizemos a toxina em alguns pontos, né, que tinha a expressão um pouquinho mais forte. E alguma mais novidade por aí? A novidade no ramo dermatológico tem várias, né? Como eu falei, os emptiers, que são os esvaziadores faciais, hoje em dia nós conseguimos esvaziar aquela formação do budoguinho, a papada, aquela gordurinha que sobra em cima do sulco. Então isso veio assim como uma grande novidade no mundo dermatológico, além dos fios, né, que sustentam a face. Pois é, nós estamos aqui nesse espaço porque a gente vê o quanto que os profissionais daqui são avaliados. São vários prêmios ao longo dos anos. Eu estou vendo ali prêmio desde 2014, 2017, 18, 16, 15. Tem ali o troféu Expoente, que é um troféu que eu homenageio pessoas que se destacam. E aqui, essa vez, eu homenageei o Ateliê da Imagem. Olha, doutora, foi um prazer grande eu estar aqui com você. É sempre uma alegria a gente estar. E a gente sempre aprendendo alguma coisa. Muito é isso obrigada mesmo. Obrigada pela tua presença, Cida. Te adoro aqui, sempre. Antônio de Godoy, que número? 5065. Venho aqui, gente, na Nova Redentora. Vocês vão adorar. E o programa só vai para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente vai voltar. Não saio daí, porque sempre eu trago novidade para todos vocês. Hoje é um dia muito especial para mim. Eu digo especial para mim porque um empresário de sucesso aqui em São José do Rio Preto, que é o Wellington Zacarias, há uns anos atrás, eles que comandam, ele e o irmão Wagner, comandam aqui a Codilar, que tem seus produtos em várias partes do país. E ele sempre esteve preocupado em ser solidário. Há uns anos atrás, ele abriu aqui, do lado de onde nós estamos, uma casa de apoio para doentes carentes com câncer, que vinha com a família de diversas partes também do país, que vem procurar São José do Rio Preto como ajuda médica. E hoje ele está inaugurando o projeto Aprender, que é bem do lado aqui. Então, eu estou aqui com a Rita Arid, porque a Rita, de repente, é aquela voluntária que se dedica, acho que 24 horas por dia, às pessoas que precisam de ajuda. E aqui hoje é um presente que nós estamos ganhando nesse início de segundo semestre. É isso mesmo, né, Rita? É isso, Cida. Muito obrigada pela essa oportunidade de a gente estar falando do projeto, que ele nasce para atender essas crianças em situação de vulnerabilidade da nossa cidade. Um espaço amplo, bonito, com uma metodologia diferenciada em alta cultura e levar esse atendimento a essas crianças. Como é que vai ser o funcionamento? Se alguma criança ou mãe de que alguma criança, os pais, que quiserem ter os filhos aqui, como os devem proceder? Essas crianças, elas estão matriculadas nas escolas do município. Elas vão vir das instituições. A instituição vai fazer esse caminho até o projeto. E como é que é o funcionamento? Aqui nós temos a pedagógica, o parte pedagógica, né, que é das artes, da cultura, o atendimento, acompanhamento escolar, música, esporte, teatro e dança. Olha que maravilha! Quer dizer que eles saem da escola e eles vão ter um apoio aqui. Sim, sim. E
diferentes modalidades. Que maravilha! E, por exemplo, a refeição, vocês também vão dar? Sim, a gente fornece o lanche já. O projeto já está acontecendo, ele está em ação. E as crianças, eles mesmos, às vezes, preparam o lanche. Nós temos uma cozinha que ela foi preparada na altura das crianças. Eles preparam essa refeição, que depois ela se transforma em lista, em matemática, e eles mesmos saboreiam dos seus pratos. Eu quero registrar, que eu não posso deixar de dizer, que o nome aqui, que é a Casa de Apoio Projeto Aprender, leva o nome do filho do Elton Zacarias. Ele perdeu esse filho num acidente há mais ou menos mais de 10 anos atrás, que é o Thales Zacarias. Então, a gente está aqui hoje realmente muito feliz em ver esse projeto, ele ajudando, contribuindo para que as crianças aprendam, que as crianças tenham um futuro melhor, né? Sim. A Associação Operação Alegria, ela é voltada para isso, para atender essas crianças em situação de vulnerabilidade. Guta, tem ajuda aí do governo, de alguma prefeitura, de repente? Vamos dizer que ainda não. Até o momento, a associação, ela é sem fins lucrativos, nós não temos nenhuma parceria com o governo público ainda. Que maravilha! Então, nós vivemos de brechó, de doações, de amor das pessoas que contribuem. E dos amigos do Elton? Sim, é uma rede. Algumas pessoas ficam sabendo e vêm nos ajudar. Agora, vamos deixar o endereço. Aqui fica na Raul Silva, 1523, Nova Redentora. Olha, foi um prazer muito grande estar com você. Parabéns, Rita. Você realmente é uma vencedora. E a gente, a cada vez que eu falo com você, a gente fica orgulhosa de saber que existem pessoas tão dedicadas quanto você. Obrigada. Parabéns, que Deus continue te abençoando, viu? Obrigada, senhor. Obrigada. Doutor Evandro Pelarin, lógico, que já esteve aqui, passou por aqui, já conheceu o projeto, e eu gostaria que o senhor fizesse aí um comentário do, como é que o senhor vê essa iniciativa do Elton Zacarias. Muito boa e muito eficiente para auxiliar a Vara da Infância e Juventude. Nós já temos aqui desde junho aproximadamente 20 crianças que estão acolhidas aqui na Rede Teia e que são atendidas aqui pela instituição. Recebem aqui um segundo turno de cultura, artes, complemento e reforço escolar. E a gente já está sentindo essa meninada lá uma melhoria muito grande. Por quê? Porque aqui a educação que eles ajudam aqui é uma educação lúdica, inclusiva, pacienciosa. Isso é muito bom para nós, ajuda muito a justiça. Não, e depois, pelo fato deles aprenderem se distraindo, é algo diferenciado, né? E muito importante para o futuro dessas crianças, né? Sim, o método que é utilizado aqui pelas pedagogas, que a Rita coordena, é um método muito eficiente e é um método, repito, de inclusão e é um método amoroso com as crianças, paciencioso, né? Tolerante. A meninada adora, vem aqui e não vê a hora chegar aqui. Exatamente. É isso aí, doutor. Foi um prazer tê-lo aqui. Eu que agradeço. Bem, pessoal, o programa Cida Caran, infelizmente, encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. E fiquem ligados todos os sábados, às 13 horas, aqui no SBT. Porque sempre eu vou trazer eventos tão bacanas, tão concorridos quanto esse que vocês acabaram de ver. Se não deu para você assistir, acesse meu site. Lá você vai poder conferir o programa, minha coluna social. Não se esqueçam, me sigam nas redes sociais. Eu estou te esperando.